Renata García.
Nós temos também um lançamento que é o Desidrate Ultra. É o primeiro desidrate brasileiro que também contém timol. Então, além de desidratar as unhas para que você tenha uma maior durabilidade nos alongamentos ou no esmalte tradicional na unha da sua cliente, ele também vai fazer essa questão de limpeza, de asepsia e de segurança. Responsável pela durabilidade dos nossos alongamentos. Temos um primer ácido aí, que é indicado para as unhas mais oleosas. Temos também o lançamento, que é o nosso gel base. Ele é indicado para esmaltação em gel, para aderência da fibra de vidro, para blindagem em gel, para aplicação de glitter na unha. Ele é um produto muito versátil. Lembrando que todas as diversos modelos de fibra de vidro. Temos fibra em metro, fibra em tufo. Temos também um removedor de esmaltes. Temos uma linha completa de brocas diamantadas para manicure combinada, podologia. Temos também um kit, caso você queira provar os nossos produtos. São 5 cores em apenas 10 gramas para que você possa escolher o seu favorito. Nosso último lançamento, o nosso óleo de framboesa. E também o nosso último lançamento, o nosso selante mate. Bom, todos esses produtos vão estar disponíveis no nosso stand. Então, corre lá para conferir.
6 alunos. Também temos Masterclass com 3 NQs, certificado internacional, por R$229,90. Você vai adquirir esse kit incrível para esmaltação em gel e conhecer uma técnica internacional. Também temos o kit Diamante, R$249,90, com Renata Garcia. Você vai adquirir todo esse kit incrível e você vai ganhar de brinde uma necessaire da Beltrate. Temos também no nosso stand